Tem teto, né? O que você pretende fazer nele ainda? Cara, só questão estética. Para-choque ali que tá craquelado, eu vou fazer ele. Esteticamente eu vou manter o original, não vou pôr aerofólio, não vou pôr nada. Cara. Pode vir mais. Pode vir pra cá, pode vir. Aí, acho que tá bom aí. Vira pro outro lado agora. Mau contato? Consegue acender o farol mesmo? O farol? O farol? É. Tá. Segura aqui a porta pra mim. Sim. Quero pegar essa chuva caindo na frente do farol.